Muito bem, amigos que estão ligados conosco aqui na Record News, agora quero apresentar para vocês um pouquinho mais sobre Acervo. E quem vai falar um pouquinho para nós é o Marcos, que é gerente de negócios da Acervo aqui de Palhoça para todo o Brasil. É isso, Marcos? É isso mesmo. Hoje a empresa Acervo, situada no município de Palhoça, atua no estado de Santa Catarina e também em todo com projetos em todo o Brasil, sempre na área de gestão da informação. Bom, para todos. Quem precisa da Acervo, a Acervo está atendendo a qualquer empresário, ao pequeno, ao médio, ao grande, ao poder público. Como é que funciona? Você que tem hoje uma massa documental, seja ela como foi citado, de pequeno, grande, empresa de pequeno, grande porte, você pode contratar os serviços da Acervo, sim. Porque hoje a Acervo ela tem total capacidade de atender desde o pequeno até o grande porte dos seus clientes na área de guarda de documento, digitalização, organização de arquivos, consultoria, enfim. Toda essa massa documental hoje que você necessita fazer o gerenciamento, você pode contar com o apoio de uma equipe técnica especializada e de uma empresa consolidada completando 25 anos de experiência no mercado. Então, sempre que você pensar em gestão documental, tiver alguma dúvida nesse quesito, entre no nosso site, lá você vai encontrar o nosso blog com vários textos, com várias dicas de gestão de arquivo, de como digitalizar seus documentos, falando um pouquinho da temporalidade também dos seus documentos. Então, procure nosso site, visite nosso site, que é o www.acervonet.com.br e encontre essas dicas. Tá aí. Falamos com o Marcos, que é aqui da Acervo, essa empresa que está há mais de 25 anos esperando para atender você. Então você já sabe, pensou em qualidade de empresa no setor, você já sabe, é Acervo. Vem para cá.